E aí, galera que curte o canal Ricardo e Companhia, seja bem-vindo a mais um vídeo. Eu espero que você esteja gostando dessa nossa nova série e nós acrescentamos ainda rodovias, avenidas, rotatórias, semáforos, trânsito movimentado, conversão à direita, à esquerda e muito mais. Você não pode perder nenhum vídeo. Então, eu queria pedir para você se inscreva aqui no nosso canal, hein? Já é inscrito? Tem gostado do nosso trabalho? Deixa aquele like que é muito importante para nós. E nos siga lá no nosso Instagram. @ricardoecompanhia. Vamos dar mais uma olhadinha nesse vídeo? Autoescola Ricardo e Companhia. Quem conhece, confia. Valeu, vamos nessa. Como é que você está numa via lateral, numa rodovia, e vai ter acesso ao anel rodoviário ou uma rodovia de grande movimento? Você está andando aqui, olha. Primeira coisa, você sinaliza, desloca o seu carro aqui para a esquerda. Como você vai ter acesso a uma rodovia? Você não vai entrar devagarinho, quase parando. Eu já estou aqui a 60 km. Sinalizei aqui, vou ficar bem à esquerda. Vou colocar uma terceira marcha, que é uma marcha mais forte. Olha o caminhão como ele entra, olha. Essa pista, ela é protegida por essa canaleta aqui, ó. Então já sinalizei, já entro com a velocidade alta, para mim não atrapalhar, às vezes, os veículos que vêm atrás, principalmente caminhões, que já saem ali daquela rodovia ali, já entram à direita. Então essa é a forma de você entrar. Como é que você vai sair de uma rodovia? Talvez você quer sair do anel rodoviário ou de um lugar movimentado, uma avenida também movimentada. Aqui é um lugar bem perigoso em Belo Horizonte. Se você está lá na faixa da esquerda como caminhão, primeira coisa, sinaliza, toma a faixa do meio, ou então, se der, você já vem para a faixa da direita. E assim que você estiver na faixa da direita, você liga a sua seta e espera a primeira saída. Qual a saída que você vai tomar? A primeira que você puder entrar à direita, você vai sair. Mas sempre é bom você já ter esse trajeto na mente, né? O que que vem aqui na frente, como que vai ser essa entrada. Então aqui já tem uma saidinha, ó, vou observar aqui meu retrovisor e vou sair aqui devagarinho da rodovia. Sempre as saídas das rodovias são, quase sempre, não vou falar sempre não, mas quase sempre elas são pela direita. Por que que elas são pela direita, pessoal? Elas são pela direita porque geralmente elas são divididas por canteiro. Então não tem como você fazer o retorno ali, é muito perigoso. Então geralmente vai ser uma saída como essa, ou um acesso especial, rodovia, um retorno, né? Um viaduto, alguma coisa assim, uma rotatória pode ser também. Então nós vamos sair aqui agora, pegar um outro itinerário aqui. Como que você vai sair aqui, olha, dessa via lateral aqui? Sai devagarinho, observando, né? É uma rua de mão dupla. Aí você já vai diminuindo a velocidade. Quando você está saindo de uma BR, de uma rodovia como essa, você tem que tomar cuidado, porque você já está vindo de um lugar onde está com muita velocidade, né? Está andando a 100, 110 às vezes, e vai chegar no centro urbano. Então adapte a sua velocidade ao lugar onde você está dirigindo. É isso aí, pessoal. Espero que você tenha gostado do vídeo. Se você gostou, deixa o seu like, deixa o seu joinha, que isso é muito importante pra gente. Se inscreva aqui no nosso canal, ó. É rapidinho, é só clicar nesse botão e se inscrever. E nos siga lá no nosso Instagram, @ricardecia. Em breve vamos postar também vídeos sobre baliza, manobras, estacionamentos, conversões e muito mais. Vou lá no meu Instagram agora e vou aguardar você com muitas outras dicas. Clica lá no Instagram, @ricardecia. Te aguardo lá. Autoescola Ricardo e Companhia. Quem conhece, confia. Valeu, até mais.